Lionel Messi liderou a conquista da Copa do Mundo no Catar e continuou depois da vitória. Com a taça nas mãos, chegou em Buenos Aires à frente do elenco para as comemorações com os argentinos. O avião dos campeões mundiais pousou às 2h40 da madrugada desta terça-feira no aeroporto de Ezeiza com a frase "Uma equipe, um país, um sonho". Recebidos com um tapete vermelho na pista, os argentinos subiram em um ônibus aberto de 2 andares e seguiram para o centro de treinamento da seleção, onde vão passar amanhã antes de um desfile pelo centro da capital. Apesar do horário, milhares de pessoas estavam na rodovia, o que dificultou o avanço do ônibus e demorou mais de uma hora para percorrer os 11 quilômetros entre o aeroporto e a base da Associação de Futebol da Argentina. O principal momento das comemorações vai ser o desfile da seleção pelas ruas de Buenos Aires a partir do meio-dia. O governo argentino decretou feriado nacional para facilitar a festa. Com instrumentos musicais, bandeiras argentinas e camisas com o número 10 de Messi ou de Maradona, famílias inteiras passaram a noite em busca de um lugar para conseguir ver a passagem dos ídolos. O obelisco da Avenida 9 de Julho de Buenos Aires reuniu mais de 1 milhão de pessoas depois da conquista da Copa do Mundo e vai voltar a ser o epicentro das comemorações. Uma operação de segurança foi estabelecida ao longo dos 30 quilômetros que separam o aeroporto internacional do centro da capital, com desvios de trânsito e postos policiais para evitar excessos. A terceira estrela de um título mundial foi conquistada 36 anos depois da vitória em 1986, período em que a Argentina perdeu duas finais em 1990 e 2014 e chegou a somar quase 30 anos sem nenhuma conquista.